Fizemos um primeiro tempo muito bom, com qualidade, tocamos bem a bola, fizemos os gols trabalhados, mas infelizmente no segundo tempo as coisas não aconteceram. Né? E numa cobrança de falta do adversário, onde a bola acabou entrando direto, o adversário cresceu um pouco dentro da partida, houve aquela motivação natural, né? se lançaram à frente, aí o jogo criou um pouco tom de dramacidade, mas acabamos saindo vencedores. Hoje você não tem, por exemplo, alguns jogadores que são titulares, né? o próprio Eric, o Pedro, né? e vem fazendo algumas observações. Isso mostra que é, você tem um elenco qualificado, não tem apenas um time? Sim, acho que é um momento que a gente estar tá procurando ver os jogadores, né? Colocar nos jogos para dar até ritmo. E as coisas estão acontecendo. Então, como o Zé Matheus hoje atuou, jogo passado atuou quatro, cinco jogadores que não vinham jogando, isso está sendo benéfico para o clube. Em relação já à próxima fase, o time já classificado. É, qual é a motivação que o time vai para a última partida contra o Olímpia? É um jogo apenas para confirmar a melhor campanha como o time tem ainda hoje. Como é que vai ser a cabeça para esse último jogo da primeira fase? A motivação é natural é o que eu digo para eles. A motivação de jogarem no Botafogo já tem que estar motivado a jogar. Sempre cada um buscando seu espaço, principalmente agora, né que a gente está dando oportunidade para todo mundo, vendo a qualidade do nosso grupo. Então, eles estão sentindo que tem sempre aquela sombra né perturbando aqueles que estão jogando e aqueles que estão fora buscando seu espaço. O time deve terminar, talvez quem sabe com a melhor campanha. Tem hoje a melhor campanha na classificação geral. É, você vê, na sua opinião, é um dos grandes favoritos a chegar numa final, na briga pelo título? Olha a gente trabalha para chegar né? mas a gente sabe também que hoje dentro da nossa chave não há tanta tanto equipe qualificada né? como a do lado de São Paulo. Então a gente vai come começar a conhecer mesmo o poder de fogo da nossa equipe na segunda fase.